Oi, meus carregadinhos. Acabei de ligar pra minha mãe. Tô muito longe. Eu não sou uma pessoa assim, grudada com a família. Aí minha mãe foi. Minha mãe e meu irmão foram as únicas pessoas que me fortaleceram e me ajudaram a estar aqui hoje. Sabe, da minha família inteira, minha mãe é a parte assim, a parte base, a parte que me ensinou, a parte que me fez nunca baixar a cabeça, a parte que me deixou, me fez, me ensinou a me defender. E eu tô aqui hoje, eu liguei. Sei que o presente que eu dei, né? Por mais que seja muita coisa, eu fiz, ó, mãe, vou mandar tanto pra senhora comprar o que a senhora quiser. Não é a mesma coisa de eu estar lá, mas eu sei que se eu tivesse lá, talvez eu não tivesse conseguindo fazer a vida dela tá do jeito que tá. Não conseguiria fazer tanto por ela se eu tivesse lá. E eu fico feliz. Minha mãe é bruta, minha mãe é muita força, sabe? E tudo que eu tenho hoje de muita resistência às coisas que eu já passei, às coisas que eu já ouvi, às coisas que eu já li, veio dela. E aprender a não parar veio dela. E hoje eu tava na ligação com ela, né? E me vi falando coisas pra ensinando a minha mãe. Sabe? Depois de tudo que eu vivi, do que ela me passou, eu ensinando algumas coisas à minha mãe, eu conseguindo presentear a minha mãe e ver que ela vai fazer coisas que ela sempre sonhou. É, a casa dela eu dei há uns meses atrás, era um sonho da minha mãe ter uma casa, eu dei uma casa à minha mãe. E hoje minha mãe pode comer o que quiser, ela na ligação. Ai, pera. Aí na ligação ela falou assim que na hora eu não quis nem chorar, mas eu lembrei, né? Tinha vezes que ficava só eu e ela em casa. E aí eu já falei de como era a vida com meu pai, né? Eu não vou entrar nesse assunto hoje. Eu ficava só eu e ela. E ela não podia sair para trabalhar. O que ela podia fazer era arrumar a casa do pessoal da família, porque o que o pessoal dizia que ela podia fazer, ela não podia estudar, ela não podia fazer nada. E aí ela dizia hoje, ai, meu sonho era comer uma sardinha inteira. Aí com isso que você me manda, eu compro uma pizza na hora que eu quero. Teve esses dias que eu comi uma sardinha que eu quase vomitei. E imagina, minha gente, eu tá conseguindo realizar o sonho da minha mãe, que era comer uma sardinha. E hoje minha mãe tem dinheiro para comprar a pizza, o lanche que ela quiser comer, na hora que ela quiser comer. Mãe, parabéns por ter sido essa mãe, pulso firme, né? Só não é tão pulso firme com meu irmão, né, mãe? Mas foi muito pulso firme comigo, me ensinou muito. E eu sou essa força e essa resistência e tô aqui hoje porque muita coisa do que eu sou e do que eu consegui passar por cima foi graças à senhora que me ensinou a nunca desistir, que me ensinou a nunca parar. Agora deixa eu falar um pouquinho desse dia, minha gente, que é pra mim. Eu criei uma mãe em mim, né? Eu me criei uma mãe, porque quando todo mundo chegou aqui em casa, cada um deles aqui tem uma história. E a gente sabe o que nossas mães querem pra gente, a gente sabe que nossas mães sonham com outras coisas, que nossas mães nunca imaginam que as coisas que estão chegando agora, que são atuais, deem tão bom pra gente. E aí todos eles tinham sonhos, todos chegavam aqui meio que reprimidos, sabe? Não que as mães não são incríveis, pra eles são incríveis. Mas eles encontraram em mim uma mãe assim que escutam, que entendem. Que quem é? Uma mãe que escuta, que entende e que faz a vida deles que estão aqui comigo e de alguns que já foram, que eu consegui participar da vida, mas que faz ser um pouquinho mais colorida a vida deles, né? E agora um feliz Dia das Mães para todas as mães desse Brasil, para minhas mães carregadinhas que estão aqui me assistindo, vocês que são filhos dessas mães incríveis que colocaram vocês no mundo. Deem valor às mães de vocês, tá? E se vocês. Ai, que não aguento. Não, amor. Mãe é mãe, acabou e ponto final. Tá batendo. Sentar na cama é o quê?
Ah, não, vocês não vão chorar essa hora, não. Ah, não. Ai, meu Deus. Obrigado por tudo que você vem fazendo pela gente. Não só por mim, mas todo mundo que tá ao teu redor. Ah, não, essa hora eu vou chorar lá. Chorei agora. Do conforto de casa, e você foi a mãe que nos acolheu. Obrigadão por mudar minha história. Obrigadão por tudo. Eu te amo muito. Eu sei que sempre posso contar contigo. E feliz dia das mães. Logo, logo, tô aí contigo. Quem passa pra agradecer a você, então? Você é uma mãe incrível, de verdade, que faz tudo por todo mundo na casa. Sempre pensa na gente, em tudo que você faz. E eu queria agradecer muito por você ser essa pessoa especial. Viver essa vida junto com vocês, as crianças. E não me arrependo de nada, nada, nada. Então, um beijo bem grande. Tô aqui eu fazendo sua surpresa. Que você já sabe, né? Te amo, te amo, te amo. E feliz dia das mães. Minha mãe e meu pai, né? Obrigada por tudo. Por você existir. Obrigada por você existir. Dá cheiro. Ai, eu não quero chorar mais. Obrigada pela oportunidade. Obrigada principalmente por tudo, pela educação, por tudo, por tudo, por tudo, por tudo. E é isso, eu agradeço todos os dias a Deus por você estar aqui presente a minha vida. Porque se não fosse você, eu desejar feliz dia das mães, porque essa data não pode passar em branco, porque você é uma mãezona presença, né? E é isso, te amo e curto, e curta muito seu dia, tá? Que você merece. Esse dia das mães não podia deixar de passar aqui pra desejar um feliz dia das mães pra você, mamãe, Ítalo. Quero lhe dizer que você é uma pessoa muito importante em minha vida, que Deus colocou você assim, ó, no momento exato da minha vida, no momento mais difícil da minha vida, ele colocou você. Eu só tenho a agradecer por tudo, por ter abrido portas. Não sou muito boa em falar assim, demonstrar sentimentos nem nada, mas só quero agradecer. Um feliz dia das mães, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. E é isso, te amo. Nossa família é trouxa, amamos você. E é isso, obrigado por tudo que você tem feito. Ai, família. Meu Deus. Você deve fazer com você uma pessoa de luz. Que Deus continue lhe abençoando. E obrigado por cada dia mais ensinar a gente a ser uma pessoa melhor. Ai, eu não aguento mais, te amo. Obrigado por tudo. Na minha e cada uma pessoa que tá aqui com você, junto com você. Obrigada por ser uma pessoa muito importante na nossa vida. Por estar realizando cada sonho que nós nunca imaginamos. Oh, minha bola é ótima. Você, Deus enviou você para realizar todos os nossos sonhos. Você é uma pessoa abençoada, iluminada. E obrigada. Só tenho a graça. Muito, muito, muito. Olha uma bolhadinha fofa. Tem que aumentar, que não dá pra estar. Não, vou aumentar mesmo. Que ele fala sempre me ama, né, Ked? Mas quando tá chique, Ked, falando. Vocês já se imaginaram fazendo isso pra alguém? Não é só nós mesmos juntos que faz isso? Meu Deus do céu. Oh, eu como é falhante. E é isso, feliz dia das mães. Te amo. Eita. Ei. Olha, olha. Foi eu. Quero dizer que te amo. Oh. Oh. Essa é a pessoa de esperança e luz pra gente, tá? Dá um beijo pra ela. Bato na porta de mamãe dizendo, mamãe, é um presente, Renata. Tu estragou uma surpresa duas vezes. Foi sem querer. Vai pra mamãe. Já duas vezes, filha. Foi sem querer. Porque eu queria ligar, né? Tu me deu, então, né? Foi. Eu juro. Foi sem querer que tu estragou. Foi sem querer. Foi querendo, não. Foi não. Foi não, né? Não. Sou eu. É um presente.
Sou eu, mulher. Abre agora, não! Abre agora, não! Beijo! Do banho, né? Tirar zerinho um. Zerinho um. Saí! Todo dia vocês colocam o mesmo número. Já prestaram atenção? Vamos mudar de novo, isso tá muito igual. Não. Oxi, não! Né? Não, tá parecendo que é manipulação. Tá parecendo que é manipulação. Tá parecendo que é manipulação isso aqui. Não, não, vamos lá. Não. Zerinho um, vamos. Não, não, não. Vamos, vamos, vamos. Zerinho um. Essa bosta. Mais outra. Também. Zerinho um. Pronto. Agora, como todos os três ganharam, agora vamos valendo, certo? Tá? Zerinho um. Quer dizer a primeira? Ganhei. Eu só uso a copa. Eu tenho que me maquiar. Não, então não vou não. Não, venha pra cá, Camila. Camila! Vamos nós em busca de um Uber, né? E comprar as coisas. Faz tempo mesmo, né? Primeiro, eu não gosto muito de sair, não. Aí quando eu saio com carro, que agora eu criei um carro, né? Só? Uns montes aí. Não, tá vendo? Deus, tu me deu asa. Obrigada, Senhor. Mas faz tempo mesmo que eu não ando de Uber. Aí tá indo agora procurar o que fazer pra comer. Porque como a gente já ia embora... Não compramos nada mais de feira, não. Aí, dia das mães, nós não temos um carro pra caber todo mundo, pra nós ir almoçar. Aí, pra ir um monte de Uber separado, eu tenho medo. Que nós não estamos no nosso terreiro, né? Estamos em São Paulo. De jeito nenhum. Vai comer sua merenda. Não. E olha o que a mãe vai fazer pra você hoje, bebê. Não. Vitamina de banana. Eu não quero. Vitamina de abacate. Não vou tomar nada. Suco de laranja. E também não. Refrigerante. Também não. Tu quer o quê? Quero ótimo, mamãe. Por favor. Pai? Renata? Por favor. Só duas. Diz que sim, diz que só sim. Só duas. Não. Oxe, tô brincando, nem duas. Vai, mamãe, é sério. Não, mulher, não dá certo não, você com cachaça não. Renata. Vai, mamãe. Me desagarre. Por favor. Eu trouxe filmmaker. Se eu trouxe filmmaker, vem coisa por aí. Se o filmmaker tá aqui, não é só um churrasco. Não é só. Não é só. Não é só uma ice. Vem alguma coisa aí. Isso aqui na minha terra, você chama fartura. Eu digo faster, diz o quê? Não fez a fartura por quê? Porque eu me esqueci agora. Tu se esqueceu agora? E foi, né? A cara nem treme. Isso aqui na minha terra chama fartura. Digo, diz o quê? Fartura? Não. Nem conheço fartura. Conhece não? Uma palma. Duas palmas. Três palmas. E Renata não é da família. Por que não faz a tradição? Se eu fazer, fazer o quê? Ah, é da família. Isso aqui na minha terra chama fartura. Digo farto, diz o quê? Tura! Aí. Eu não gostei, não. Eu dei um grito agora, mamãe. É tura. E demorar o ar. Isso aqui na minha terra chama fartura. Digo farto, diz o quê? Tura! Cadê o ar, Renata? Ah. Um belo de um bastidor, que a saia não dá nela, né? Tem que ser na base do grampeador. Aí, costureira Camila. Você tá de 8 anos, não dá na gente. Aí estamos aqui na base do grampeador pra gravar o vídeo de hoje. E vem aí, ativa a notificação que 19 horas tem vídeo novo. O nome da música, minha gente, é de sainha. Aí a gente inventou uma sainha improvisada, né? A minha é cheia de grampo. Vocês não têm noção o frio que tá pra nós estar de sainha em São Paulo. Fim de vídeo. É. O vídeo tá pronto. Tá
resistência. 19 horas, atualiza aí.